Ô Lincoln, eu tô com um barulho no freio aqui. Quando eu piso, faz um barulho, tipo chiando. O que pode ser, Lincoln? Aí, galera. Ó, liso. Pastilha de freio, trabalha aqui. Você pisa lá, ela. Olha, galera, o que virou a pastilha? Agora, galera, aqui, ó, aqui tem até uns carinhos, né? Mas olha isso, galera. Será se der um passe aqui resolve? Meu Deus do céu. Olha isso, galera. Isso aqui nunca foi trocado, tenho certeza. É isso aí, irmãos. Barulhinho no freio é isso aí. Agora eu vou passar pro cliente lá. Valeu.